sou Ricardo Sanuno, franqueado da McDonald's Portugal, e deixo a minha marca numa grande marca. O que é McDonald's? O primeiro contacto com a marca surgiu já em 2004. Tinha eu 27 anos na altura. Contudo, achei que não estavam reunidas as condições ideais para avançar. E neste concreto, o bichinho acabou por permanecer cá. Não tínhamos qualquer ligação com Beja, mas este é um negócio que não se gera à distância. Foi sempre encarado como um projeto familiar, sempre com o apoio, desde o primeiro momento, da minha esposa. Este desafio só fazia sentido assim, em família e juntos, desde o primeiro momento. Estes primeiros meses como franqueado e como empresário têm-me surpreendido de várias formas, não só por ser o início de um sonho, mas um sonho que vem com a responsabilidade de gerir a marca nesta região e, acima de tudo, de desenvolver a carreira dos cerca de 65 colaboradores que temos no restaurante neste momento. Para se ter sucesso na McDonald's, além do perfil e das competências do próprio franqueado, basta cumprir com os procedimentos e os processos que estão delineados pela marca, onde não é preciso inventar nada. Há um apoio muito grande de todos os departamentos da sede, sem exceção, e não apenas quando iniciamos, mas também depois no dia-a-dia. E destaco também, claramente, o espírito de entreajuda e de apoio que existe também na comunidade de franqueados. Qualquer dúvida, qualquer informação, qualquer partilha que seja necessária, todos, mas todos, sem exceção, sempre se disponibilizaram para ajudar e arrisco-me a dizer que este é efetivamente um dos grandes poderes da marca. Bem, tenho como ambição, como é lógico, continuar a crescer com a marca e que é para mim um orgulho muito grande poder também fazer parte desta família.